Bom, galerinha, acho que a gente conseguiu derrotar. Eu acho que a gente conseguiu salvar a vila da guerra. Então, muito obrigado a todo mundo que apoiou, beleza? E, meu, agora a gente tem uma missão muito difícil, que é reconstruir essa vila. Então, se você quer que a gente reconstrua a vila e a série não acabe aqui, galera, deixa o seu like agora no vídeo, porque é muito importante mesmo, beleza? Então, mano, arrebenta o botão de gostei, se inscreve no canal e ativa o sininho, beleza? Então, é isso aí. Fiquem com o vídeo. Valeu, falou e tchau! Sasuke, Ah. todo mundo da vila já conseguiu evacuar, você acha? Eu consegui evacuar todo mundo já. Eu mandei os clones meus e já acabou de ser destruído alguns clones meus porque acabou a missão, entendeu? Quando acaba a missão, eles voltam pro meu corpo. E o Saruto, você viu ele? Como que ele tá? Ele quase morreu ontem! Ele usou um monte de Susanoo de uma vez, ele é louco também! Realmente, ele quase morreu, sabia? Sério? Sim, ele tá lá no hospital lá. Mas e se as pessoas. Ai, meu Deus do céu! E se aqueles. E o Zuni também! O Izuri também? Ele também tá doente. Quem deixou esses duas crianças batalharem igual um adulto? Eles não deviam ter feito isso, tio Sasuke. Eu não sei, ele saiu, se eu não me engano, eu deixei alguns guardas com eles, mas daí eles conseguiram se livrar dos guardas, porque eles são muito fortes, né? Aí fazer o quê? Meu Deus do céu, eles quase morreram. Imagina se eu tivesse morrido nessa guerra, tio Sasuke. Ah, então, Você tá. sabe, né? Igual o Hashirama fala, eles são um fruto, né? Eles são o amanhã dessa vila. É, e são os brotos, né? Do outro dia. É, os Que nem frutos. você, Boruto. É, mas eu já não sou mais um fruto, digamos assim, né? Mas você era, né? Da minha geração. É, mais ou menos. Na verdade era assim. Mas pera, tio Sasuke. Aquela presença que a gente tava sentindo, aquelas várias presenças, tá voltando. Peraí, eu tô sentindo mesmo. Ah, eu sorte que Não, eu tá não. descansei um pouco. É, eu tô com um pouquinho de chakra sobrando ainda também. Mas não é possível que tem mais exército nesse Kawaki. Meu Deus do céu, a gente acaba com ele, ele volta cada vez mais e mais e mais. Droga, dá vontade de destruir tudo! Ah, droga, dá vontade de O que você falou, tio derrotar Sasuke? eles. Nada! Tio Sasuke, você tá muito estranho, já faz dias. O que tá acontecendo com você? Não é nada, quem sabe um dia eu te conto, mas não é nada por enquanto, nada. Por que você não me conta? Não é nada! Certeza que você tá bem? Certeza, é absoluta. Tio Sol. Ah, tá! Tá, vamos lá! Vamos. Meu Deus do céu! Tá, calma aí! Calma! Peraí. Não, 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 calma! Eu tô vendo coisa! Não, pera, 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 pera! Aqueles ali não são os ninjas que já morreram ao longo da história? Não era aquilo que eu tava sentindo, aquilo ali, né? Tio Sasuke, seu pai tá ali! Ah, não, eles não fizeram isso. Seu pai tá ali, tio Sasuke, olha isso! Eles não fizeram isso, esses cretinos. Tio Sasuke. Ah! Calma, calma, não perde a cabeça, não perde a cabeça! Por um acaso. Ah, eu vou destruir Tio tudo. Sasuke, Ah! calma! Calma, tio Sasuke, não perde. Que é isso? Tá acontecendo alguma coisa com você, tio Sasuke? Que é isso que tá acontecendo com você? Não, não sente energia minha, por favor, não sente agora a minha energia. Não sente. Por que não? Ah! Por que você tá. Ah! Tio Sasuke, depois que a gente acabar com isso, você vai me contar certinho o que tá acontecendo com você, tá ouvindo? Ai, droga, tá bom. Tá, mas tio Sasuke, aquele de vermelho e verde, por um acaso é o Jiraiya? Peraí. É o Jiraiya revivido? É sim. Calma, seu pai, o Pain, o Obito! Tio Sasuke, tio Sasuke, olha atrás deles! Que é isso? Boruto! Então vocês sentiram a minha presença e a do meu tio Sasuke aqui. Boruto! Vamos acabar com esses dois aí, esses cara aí. Vamos tomar lugar deles, vamos? Agora a gente vai ser o original. Quando derrotarmos eles, vamos visitar o Saruto e o Izune pra dar um Vamos abração neles. acabar com eles também. Tio Sasuke. Tio Sasuke. É eu e você, tio Sasuke! Como assim? Como assim? Como eles Isso. fizeram aquilo? Isso não é possível! Ah, Kagemushi no Jutsu! Bom, tio Sasuke, vamos derrotar eles! Vai, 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 vai! Vamos derrotar eles! A gente não pode ficar. Meu Deus do céu! Eles são muito, meu Deus! O Vem Jiraiya! cá! Seu pai tá aqui com a gente! Força! Ele é muito forte! Meu Deus, A cuidado, minha tio versão é Sasuke! muito forte! Ah, Ai, droga! todo mundo contra mim! Meu Deus do céu! Todo mundo cuidado, Meu todo mundo Deus do cuidado! céu! Nossa versão é muito forte! Eles são fortes mesmo? Toma Meu cuidado! Deus do céu.
Meu Deus do céu. Kagebushi, fica aqui perto de mim. Ah, eu vou tentar derrotar minha versão. Ah! Eu sou mais forte que o meu original! Eu também! Eles são mó fracos, né, Boruto? Como vocês... Como tem um igual a mim? Como tem um igual ao Tio Sasuke? Como existe vocês? Como? Não, na verdade, eu acho que vocês são a gente. Não nós somos vocês. O nosso querido amigo Kawaki fez a gente com o DNA de vocês. A gente tem as memórias de vocês. A gente sabe tudo sobre vocês. E por que vocês estão do mal? Por quê? Por que não era pra você ser mal se você sabe nossa história? Porque o Kawaki fez a gente. Eu vou fazer. Cuidado, cuidado. Meu Deus, só fica todos contra mim. Quem que você tá batalhando? Calma, Tio Sasuke. Aí eu vou ter que fazer isso. Eu vou ter que fazer isso. Junto com as sombras. Vai, pá. Não adianta. Você não vai escapar. Não adianta. Vocês são fracos. Vocês são fracos. Vocês nunca vão ganhar da gente. A gente é muito mais forte que vocês. É verdade, não adianta. A gente não tem medo de matar. Vocês têm. Vocês têm medo de matar a gente, eu sei. Vocês olham pra vocês mesmos e vocês veem um espelho. Eu sei disso. Tio Sasuke do mal. Não, e por que você não conta o segredo que o Tio Sasuke do bem nunca contou pro Boruto? Ah, é verdade, né? Por que você não disse, o Sasuke do bem, que você comeu a fruta do poder? Cala a boca! Cala a boca! O quê? Fala pra ele que você não tá conseguindo controlar direito essa fruta do poder. Você pode até matar todos da vila. Cala a boca! O Sasuke... Tá, depois a gente conversa sobre isso. Isso não é possível. Eu destruí aquele impostor. Não, escuta ele, tá? Ele tava falando mentiras. Ah, certeza? Eu tenho certeza disso. Ai, meu Deus, eu tenho que fazer mais clone, Sasuke, tá difícil aqui. Vou ajudar você. Quanta gente! Quanto clone da sombra! Ai, meu Deus do céu, quanta gente! Meu Deus do céu, eu vou precisar ficar todos meus clones. Mais forte! Eu tenho que ficar mais forte! Kagebushi no Jutsu! É muito divertido isso! Derrotar eu mesmo! Ai, eu vou acabar com vocês e depois eu vou acabar com essa vilinha que vocês chamam de vila! Eu já acabei com essa imitação de Tio Sasuke que você disse! Você acabou com eles, Sasuke? Boa, boa, boa! Vamos derrotar eles! Cuida, gente! Cuida, gente! Ah, Jutsu bola de fogo! Você destruiu meus clones! Eles são fortes! Eles são fortes. Droga. Tem até o óbito aqui, Sasuke. Olha isso. Olha isso. Vem aqui, Boruto. Tudo bem? Você é meu. Você é meu. Eu derrotei. Eu consegui derrotar ele, Sasuke. Você conseguiu derrotar o Boruto? Eu acho que sim. Agora só falta o Edo Tensei. Tá. Deus, e o Edo Tensei aqui em cima. Eu vou juntar aqui e derrotar. Não vai dizer que eu tô usando a técnica do seu pai, hein, de clones, hein? Você tá usando, mas tudo bem. Vamos derrotar eles, vamos derrotar eles. Ah, eles são vai, todos juntos contra esse Edo Tensei, vai. Aí. Cuidado, você tá batalhando. Meu Deus, quando o clone da sombra, Sasuke? Boa. Vai, estamos derrotando eles. Meu Deus, quando o clone da sombra? Eu tô perdido. Vai, todo mundo. Vai de uma vez, vamos. Isso. Eu acho que... Falta só mais alguns. Seu pai, estão com pouca vida já. Tem seu pai. Vocês mereceram muito mais do que isso. Será que acabou, Tio Sasuke? Talvez acabou, finalmente. Peraí, tô subindo já, peraí. Você acha que a gente morreu tão fácil assim? A gente é uma criação perfeita do Tio Kawaki. Não pode ser. E quem é aquele outro não. com ele? Quem é aquele outro... Sasuke, você não disse que eu estava mentindo, é? Droga, não, por que você tá nisso? Sai dessa transformação, você não devia mostrar isso agora. Tio Sasuke? Droga. Que é não, isso? Não liga pra isso! Por que ele tá assim? Ele é seu do mal, por que ele tá assim? Sasuke, conta pra ele, conta! Conta! Que essa é a sua transformação? Que transformação, não. Tio Sasuke?
A sua transformação do fruto do poder. Ai, droga! Cala a boca, Sai! Sasuke do B! Eu vou te matar! Sai! Eu vou Sai! acabar com você, Tio Sasuke! Eu vou acabar com tudo! Vou acabar com o Izune! Vou acabar com a Sarada! Vou acabar com Ah, tudo sai daqui, que seu Boruto! Você é um impostor mal você ama! Vou feito! acabar com tudo que você ama! Vem até Ai, eu vou acabar com você também! Boruto, me ajuda aqui! Ai! Ajuda até o Sasuke, me deixa eu fiquei longe dele! Fiquei longe dele! Suas imitações BORUTAS! Ah, Sasuke, tá vendo o seu lado aí? Tá vendo? Ele está vendo. Boruto, presta atenção! Esse lado dele é o lado que ele ainda não conseguiu controlar. É o lado da fruta do poder. Cala a boca, sua imitação fica, barata! Fica quieto! Eu confio no tio Sasuke! Fica quieto, fica quieto, fica quieto! O Boruto do mal já foi! Você confia mesmo tanto nele? O Boruto do mal já foi! Ele já foi, o Boruto do mal? Já! Acabei com ele, tô com muita raiva! Você acabou com os dois! Ainda bem! A guerra... Será que ela acabou? Será que ela... Ela acabou, será, tio Sasuke? Talvez finalmente a gente conseguiu! Eu não sinto mais nenhuma presença na vila! Eu não sinto Eu mais também ninguém. Não. Meu Deus, mas olha o estrago de Sasuke. Olha o estrago feito pra essa guerra. Olha isso. Olha isso. Boruto. Boruto. Oi. Agora a gente tem que seguir firme. E eu tenho uma coisa pra te dizer. O quê? Vem comigo aqui. Aqui em cima. Aonde? O que você quer falar? Vem aqui. O quê? Agora tem uma missão importante pra você. Depois que a gente consertar a vila. Você sabe disso, né? O quê? Agora a gente pode ficar na vila em paz, Sasuke. É tudo acabou, a gente tem que reconstruir a vila só. Lembra da missão que a gente deu aquela vez? Que você deveria investigar sobre aqueles seres estranhos? Então quer dizer que eu vou ter que ser igual você quando no passado? Sim. Eu vou ter que ir atrás de pessoas fora do mundo. Ai, meu Deus. Mas calma, calma, tá? Eu vou cuidar do Saruto, tudo bem? Mas tu sabe que eu não quero ir, eu não quero ir, eu queria ficar na vila, eu queria proteger eu sei. A vila. Você tem que assumir as responsabilidades, Boruto, você foi a pessoa escolhida. Não, mas eu não queria ter que ir, eu não queria, mas tudo bem. Seu pai já assinou, você falou uma vez, você disse que queria fazer isso. Tá, mas antes eu vou reconstruir a vila com todo mundo, tá bom? Tá, tá. É bom que você passe bastante uns momentos com o Saruto, tá? Ai, eu não sei nem como que ele vai crescer sem os pais dele. Calma, eu vou fazer de tudo, tá? Pra ajudar. Certeza que você vai cuidar dele? Tenho. E a Naomi, ela nem me conhece ainda, apenas um bebê, tio Sasuke. Calma, calma, Boruto. Você não tem que se preocupar com isso, tá? Tá, tudo bem. E sobre aquela coisa que o Sasuke do mal falou? De que era não. aquilo? Tá. Você promete que não vai contar pra ninguém? E vai ficar só entre a gente? Prometo. O que você fez? Lembra aquela fruta do poder que a gente tinha pegado esses dias naquela árvore estranha que tinha aparecido? Você que até era levou muito poderosa. O Saruto pra quebrar aquele material? Sim. Tá, o que, que tem? Eu comi ela. Você o quê? Eu comi ela. Tio Sasuke, por quê? Porque uma voz dentro de mim não deixava eu em paz. Você As sabe noites inteiras. Isso quase me levou à morte, Sasuke. E agora, o que você vai fazer? Eu sei, só sei que essa coisa tá me atormentando todos os dias. Ela me faz fazer coisas que eu não gosto, entendeu? Ai, ela tá. Deus. Ela disse, eu não sei o que lá, volte a ser o Sasuke de antes. Não, se você voltar a ser o Sasuke de antes, eu vou ter que te prender de Sasuke. Então, eles disseram pra eu prender as bestas de cauda, essa Por voz disse que até. Por que você vai fazer isso, voltar a ser o Sasuke de antes, Sasuke? Você não tinha eu não vou ser o objetivo antes. Eu sei, mas é a voz dentro de mim. Essa voz não me deixa em paz, ela não me deixa. Você já tentou selar você mesmo? Eu não sei não, mas essa voz parece meio familiar, sabia? Por quê? Essa voz me lembra... aquela época dos Zetsus. Aquela época. Você acha que é o Zetsu falando com você? Não sei, algum tipo de Zetsu parece estar falando comigo, entendeu? Nossa, entendi, mas você vai ter que controlar isso, Sasuke, igual eu controlei. Quando você controla, você vai ficar muito mais forte. Eu sei, eu tô tentando controlar o poder dentro de mim, entendeu? Mas você viu aquela forma lá, né? Eu vi, ela era muito poderosa. Ainda bem que ela era só um clone, né? Só um clone a mal forma... feito, na verdade.
Eu consigo fazer aquela forma. Você consegue? Eu tenho até poderes parecidos com o seu. Você viu o cajado na mão dele? Eu vi. Se transforma, deixa eu Então, ver. ó, presta atenção só numa coisa. Ah! O seu cajado é bem parecido com o meu. Aqui é diferente, tá vendo? As pontas são diferentes, dá pra ver que são de outro mundo. Sim. Tá. Meu Deus do Você céu. quer ver a transformação mesmo? Quero, mas você não vai perder a cabeça. Não, pera. Calma, Tsassi. Calma, Tsassi. Calma, calma. Meus Você tá olhos. vendo? Fica os Olha dois. atrás de mim! Olha! Por que tem uma coruja aqui atrás? Eu não sei também! Só sei que isso veio de repente, entendeu? E eu não consigo parar! Tio Sasuke, Então eu tenho se que controlar controla! isso! Se controla, Tio Sasuke, se controla. Ah, por quê? Então o Boruto vai me parar, é? Se Vai! controla, Tio Sasuke! Lembra de tudo que a gente fez pela vila! Lembra da sua filha, da sua esposa, do seu filho! De tudo, Tio Sasuke! Você ainda é o Tio Sasuke, você ainda é o Sasuke que tinha na Vila da Folha! Tio Sasuke, a gente tem que fazer você controlar isso. Eu não vou nessa missão até você controlar esse negócio. Não vou deixar você perder a cabeça sozinho aqui. Mas sua missão, Boruto. Você vai controlar isso, entendeu? Eu vou falar Tá com bom. alguns ninjas que sabem seu lamento. Mas não conta mais pra ninguém, não. Só fica entre nós. Nem o Por meu pai favor. sabe. Nem seu pai sabe. O meu pai é seu melhor amigo, tio Sasuke. Eu sei, mas isso vai além disso, entendeu? Vai além, vai mais além. Isso é uma coisa que ele tava querendo chamar eu pro mal de novo. Ele disse pra eu voltar até falar com sabe com quem? Com quem? O Orochimaru, fazer ele voltar a fazer as pesquisas. Voltar Tio Sasuke, por que que quando eu comi essa fruta do poder você fez eu contar pro meu pai? Eu acho que tem que fazer a mesma coisa. Mas é diferente, sou eu. Lembra que as coisas que eu já fiz? Você sabe o que o Naruto pensa de mim? Na verdade, meu pai gosta muito de você, Tio Sasuke. Na verdade, meu pai nunca desistiu de você. Tá bom, eu vou contar pro Naruto. Vê uma forma boa de falar, não sei. Mas vamos tratar disso, tá bom, Tio Sasuke? Agora vamos consertar a vila. Tá bom.